início com problema de pneu. Depois meu problema passou a ser o câmbio. Fiquei sem a quinta, sem a terceira, nada funcionou. E aí foi quase o fim pra mim. E na reta tudo bem, mas nas curvas lentas era quase impossível guiar o carro. E aí o esforço que eu tinha que colocar pra guiar, pra segurar o carro no volante era maior ainda. Segurar mais ainda nos braços, literalmente no volante, tive espasmo muscular nos ombros e no pescoço. E eu achei que não ia ganhar. Quando deu duas voltas, eu falei, se der, vai ser no grito. Aí eu pensei comigo, falei, pô, eu lutei tantos anos pra chegar a isso. E hoje lutei tanto, vai ter que estar. Dia que vai ficar na minha memória.